Então vamos fazer uma questãozinha agora de volume 2 de cinética, tá? Nessa parte aí de umas duas questões de equilíbrio, de constante de equilíbrio também, para a gente relembrar. E voltaremos também com química do volume 1 e com orgânica para vocês a noite toda, ok? Então olha aí para a telinha. O estudo cinético em fase gasosa da reação representada por. Aí deu a reação. É, bem bonitinho aqui, ó. Todas ele disse que estavam no estado gasoso, tá certo? Por isso que ele não representou o estado lá, Gzinho, embaixo de cada um. Mostrou que a velocidade da reação não depende da concentração de CO, mas depende da concentração de NO2 elevada ao quadrado. Esse resultado permite afirmar que. Então, vamos repetir. No estudo cinético, ou melhor, o estudo cinético, em fase gasosa da reação representada por, aí deu aí os óxidos, mostrou que a velocidade da reação não depende da concentração de monóxido de carbono, mas depende da concentração de óxido nítrico elevada ao quadrado. Esse resultado permite afirmar que. Então, pessoal, se você fosse botar a lei da velocidade, né, você ia botar o quê? Era K, o reagente, NO2, sobre CO, tá? Que a velocidade sempre eu coloco os reagentes. Só que essa aqui seria se a reação fosse elementar. Mas ele já falou que não é elementar, porque, por exemplo, não depende de CO, tá certo? E a equação já está balanceada e ele disse que depende de NO2 ao quadrado. E aqui eu tenho 1. Então, se ele pedisse a lei, a parte da equação que representa a lei seria quem? V seria KNO ao quadrado. O CO não entrava porque ele disse que não depende. E o NO2 está elevado ao quadrado. Então, essa é a lei da velocidade. Então, ele pode cair essa questão para o vestibular para vocês, tá? Onde vocês iam querer botar o reagente, mas ele disse que a concentração de CO não depende dela, então ela não entra na fórmula. E de NO2 depende ao quadrado, então NO2 elevado ao quadrado. Essa é a lei, tá, das velocidades. Mas vamos ver o que ele quer saber. O CO atua como catalisador? Não. O CO participa da reação. Ele reage, ele está aqui, ó, ele participou das trocas. Então, o catalisador, a gente sabe que no final da reação toda, ele do jeito que entra, sai. Ele não reage, ele não participa. É, no fim do processo. Então ele diz: o CO é desnecessário, falso, é necessário. Se não tivesse o CO aí, não ia ocorrer a reação, tá certo? Não ia formar o CO2, tá? É, o NO2 atua como catalisador? Não, o NO2 participa do processo, reage. A reação deve ocorrer em mais de uma etapa, certo? Porque se ela não ocorresse em mais de uma etapa, se ela fosse uma reação elementar, eu tinha que ter na lei da velocidade os dois. E ele disse que o CO não estava, e todos os dois elevado a 1. Por que elevado a 1? Porque eu tenho lá no balanceamento 1 e 1, já está balanceado. Então, quando a reação é elementar, a lei da velocidade é a constante, os reagentes elevado aos coeficientes do balanceamento 1 e 1. Como ele disse que o CO não entra, então ela não é elementar. Então, letra D, a reação deve ocorrer em mais de uma etapa, ok? Então, lembre-se. Como ele disse que o CO não contava e o NO estava ao quadrado, então significa que essa reação não é elementar. Porque para ser elementar, tinha que depender dos dois e tinha que estar elevado aos coeficientes do balanceamento, 1 e 1, e não ao quadrado, o NO2. Ok? Então vamos para a próxima questão. A questãozinha agora um pouco mais trabalhosa. Turma de humanas vai ficar meio assim, mas o que você conseguir absorver, né? Para quem, humanas que não teve tempo de estudar toda essa parte de física e de química, mas se você pegar algumas coisas aqui já vai ajudar na questão que você pode lhe ajudar, uma outra questão mais simples que aparecer lá. Então vamos lá. O N2O4 e o NO2, gases poluentes do ar, encontram-se em equilíbrio como indicado. Aí está aí o N2O4, reação reversível, né? Duas setas, né? Indo e voltando, formando dois NO2. É, em uma experiência nas condições ambiente, introduzi 1,5 mol de N2O4 em um reator de 2 litros. Estabelecido o equilíbrio,
A concentração de NO2 foi 0,06. Aí ele quer saber qual o valor da constante de equilíbrio. Ora, vestibulando, a constante de equilíbrio, todo mundo sabe, tá? É a fórmula dada pelo produto NO2 ao quadrado, né? Temos de balancear e já está balanceada sobre o reagente. Então, o KC, a constante de equilíbrio que ele pediu, é só colocar o produto sobre o reagente, tá? Então, eu vou reler a questão, tá? Para a gente responder. O N2O4 e NO2, gases poluentes do ar, encontram-se em equilíbrio como indicado. Em uma experiência nas condições ambientes, introduziu-se 1,5 mol de N2O4 em um reator de 2 litros. Estabelecido o equilíbrio, a concentração de NO2 foi de 0,06 mol por litro. Qual o valor da constante KC desse equilíbrio? Então, olha só o que foi que eu fiz. Primeiro, KC vai ser quem? NO2 sobre N2O4. Lembre-se, KC vai ser o produto elevado ao número que está, 2, sobre o reagente. Tá? Então, KC vai ser o produto sobre o reagente. Só que esses valores aqui são os valores no equilíbrio, eu coloquei aqui, ó. São os valores no equilíbrio. E essa questão é difícil porque ele deu o valor inicial. Então, eu não vou botar 1,5. Eu tenho que fazer aquela tabelinha. Então, a questão mais de aprofundamento, tá? Ele disse que inicialmente tinha 1,5 mol de N2O4 em 2 litros. Então, a concentração de NO2 vai ser quem? 1,5 dividido por 2 litros, 0,75. Então, o primeiro passo que eu tinha que fazer era achar, com os dados que ele deu, ele disse que, que tinha 1,5 mol de N2O4 em 2 litros de solução. Então, a concentração é mol por litro. Então, eu tenho que dividir 1,5 mol por 2 litros para ficar mols por litro. 1,5 dividido por 2 vai dar 0,75. Então, no início, qual é a concentração que eu tenho de N2O4? 0,75. Ok? E lógico que no início eu não tinha nada de NO2, porque NO2 está onde? No produto. Se o NO2 está no produto, no início eu não tenho nada. Mas ele disse que formou 0,06 de NO2. Se formou 0,06, tá? No equilíbrio ele disse que tinha 0,06, o valor de NO2 eu vou botar 0,06, porque esse é o valor no equilíbrio. Aí você diz, professor Luiz Carli, por que no N2O4 eu não coloco logo 1,5 dividido por 2? Porque esse foi o valor 0,75, porque esse valor que ele deu foi o valor do início, não foi do equilíbrio. O 0,06 do N2O2 eu botei logo aqui, porque ele disse que deu no equilíbrio. Vou repetir a leitura lá para vocês, ó. Devagarinho, ó. Primeiro, ele deu essa reação no vestibular. Presta atenção para matar essa questão, viu? É importante. Aí pediu o KC. Quem é o KC? O produto NO2. Saiu horrível, deixa eu apagar. Perdão. Quem é o KC que eu fiz lá na outra página? Só apagando aqui. O KC eu disse, é o produto, que é NO2, elevado ao número 2, dividido pelo reagente, N2O4. Só que esses valores são os valores na hora do equilíbrio. E ele disse, ó, em uma experiência nas condições ambientais, introduziu-se 1,5 mol de N2O4 em um reator de 2 litros. Estabelecido o equilíbrio, a concentração de NO2 foi 0,06. Então ele deu essa daqui, 0,06. Mas a outra, ou 0,060, tanto faz, tá? Mas a outra ele deu que introduziu no início. E aqui ele deu mol por litro, 0,06 mol por litro. Aqui ele deu só mol, eu tenho que dividir por 2 litros. Então, o primeiro passo, eu vou pegar 1,5 e dividir por 2 litros, dá 0,75. Mas não vou usar aqui 0,75 porque esse foi o valor no início e esses valores são no equilíbrio, como eu botei aqui, ó. Repetindo aqui, ó, deixa eu apagar. Quem é KC que nós vimos? KC é o produto sobre o reagente. Está aqui o produto. Ele deu 0,06, mas ele não deu do reagente. Ele deu 1,5, que eu dividi por 2 litros, 0,75. Mas 0,75 foi no início. E o que eu quero os valores são os valores no equilíbrio.
Aí no equilíbrio ele deu, NO2 no equilíbrio ele disse que tinha 0,06, aí eu substituí. N2O2 eu substituí por quanto? Por 0,06. E o N2O4? Ora, se formou 0,06, tá, de NO2, é porque reagiu quanto de N2O4? A metade, 0,03. Como é que eu sei que reagiu a metade? Pela equação, ó. Voltando aqui à equação, deixa eu apagar bem devagarinho. Como é que eu sei que reagiu a metade? Porque para cada um aqui que reage, forma-se 2. Então, se formou 0,06, é porque reagiu a metade, 0,03. Então, ó, eu botei que reagiu quanto de N2O4? Tinha no início 0,75, que ele deu no início 1,5 dividido por 2 litros, que ele não deu mol por litro, ele deu só mol, aí eu tive que dividir por 2 litros. Aí ficou 0,75 mols por litro. Se formou 0,06 é porque reagiu 0,03. Ora, se tinha 0,75 e sumiu, reagiu 0,03, vai sobrar quanto? 0,72. Então a concentração no equilíbrio de N2O4 vai ser 0,72. Ou seja, o 0,75 que ele deu no início, menos o que reagiu. Tá? Então quando ele dá o valor inicial, eu tenho que montar essa tabela, início, que reagiu e o equilíbrio, porque o que me interessa é os valores no equilíbrio. Ele deu na questão que o do NO2 no equilíbrio era 0,06, então, ó, no lugar de NO2 eu já botei 0,06. Mas o N2O4 ele deu no início 1,5 e não deu, ele deu mol, ó, não deu mol por litro. Então, eu tive que pegar o mol, 1,5, e dividir por 2 litros para ficar mol por litro. Aí deu 0,75. Se formou 0,06, é porque reagiu 0,03. Como é que eu sei que reagiu 0,03? Porque se formou 2, reagiu 1, a metade. Então, se formou no equilíbrio 0,06, é porque reagiu a metade, 0,03. Aí eu tinha quanto no início? 0,75. Se sumiu, se reagiu 0,03, eu vou ter 0,72 no equilíbrio. Então, é esse valor que me interessa. O valor do equilíbrio, tá? Então, o valor do equilíbrio, o NO2, ele deu 0,06, eu botei aqui 0,06, e o do NO2 ele deu inicial, eu tive que pegar o inicial e diminuir do que reagiu. Aí eu tenho o valor no equilíbrio que é 0,72. Aí acho o valor de KC. Para cá, para cá, para cá. Beleza, vestibulando? Tecnologia, biomédica, entenderam bem? Tá com dúvida, olha o nosso Twitter aí. Manda a mensagenzinha que eu garanto que amanhã, né, eu respondo para vocês, ou se você está com dúvida, vai anotando aí, só pega um papelzinho, um lápis. Essa aula não está no nosso blog, nós já temos mais de 400 aulas. Quero até agradecer, nós já tivemos mais de 300 mil acessos, mais de 315 mil acessos, nossas aulas, então o caminho é esse. Mas eu quero dizer a vocês que se você não tiver com quem tirar essa dúvida, já que essa aula só vai daqui uns 2 dias, que tem que editar para o nosso blog, você manda para mim ou no blog mesmo, faz um comentário e a gente ajuda vocês. Mas tem lá mais de 400 aulas para você assistir no Lan House, onde quiser. Quer estudar? Não falta aula lá. Nós colocamos bem um curso pré-vestibular. Não só aula comigo, com o professor Luiz Carlos, mas com vários professores, ok? Segue aí no nosso Twitter ou entra no nosso Orkut. A turma também tem um Orkut. Lá no Orkut eu coloquei vídeos de efeito fotoelétrico, de princípio da incerteza, para ajudar vocês, como a maioria aí tem Orkut, nem todo mundo tem Twitter, só acessar Prof. Luiz Carlos, Prof. de professor, Prof. Luiz, Luiz com S, Prof. Luiz Carlos, no Orkut, na tal RN, você me encontra e também pode estabelecer contato comigo.